tá juntando o gelo. Você não vê, você não olha, você vê assim, tá normal. O carro tá bonito, né? Aqui também tem um ali na frente, olha lá. Aquela árvore caída lá, quebrou a ponta de um poste. Tem luz então não. Quebrou a ponta do poste, bem em cima do transformador. Parece que eles não estão arrumando essa luz. Ainda não, esse é o negócio, tem muita árvore quebrada aí. Dá conta assim não. Parece que eles é pouca gente, né? Tem gente pra arrumar isso de uma vez só. Ontem aqui tinha uma árvore pela estrada. É um galho ali pendurado. Ah, alguém tirou ela. Tava passando só um carro aqui no cantinho. Nada subir aqui nesse morro fácil não. Eu subi aqui na descida aqui tinha outra caída. Não tá, tem um galho aqui, mas não é esse galho não. Por que eles não puxaram esse galho, será, hein, rapaz? Tem gente que preguiça demais, velho. É só meter a mão nesse pra lá, ué. Tem que cuidar na hora de tocar nesses galhos, viu? Né? Tem que cuidar na hora de tocar nesses galhos. Não sabe que tava mexendo um fio. Você não pode ir passando de carro e tocar nesses galhos. De jeito nenhum. Aqui, ó. Mas não atrapalhou a luz, não. Esse não trabalhava não. Isso aqui ontem era igual tá aqui, ó. Subi devagarzinho. Agora acabou, né? Já tá as folhas misturadas. Olha o tamanho do galho. Esse galho não quebrou tudo porque tá na coisa, outra árvore segurou ele. Só que mora nesse lugar aqui tem que cuidar de limpar também. Então vai aqui. Esse aí vai voltando agora. Aí vamos esquentar e ele volta. Ali na Fiacur tinha uma árvore no meio da cidade. Vamos passar um carro só, acho que tá ali ainda. E ontem tinha muita neve. Tá aqui ainda. Passa carro grande não. Por isso que os caminhões da prefeitura não tem como vir. Os caminhões da prefeitura não vêm daí por causa dos fios. Dependendo da altura dos fios, eles engastaram ali. Daí não pode vir não. A mesma situação de vários esses galhos aqui. Passaram as plavas. Isso aqui é pau particular. Será que é como se tirar aquele galho de lá? Tira esse galho aí. O lugar dessa neve já sumiu tudo. Minha direção ao aguaceiro pro lago. Daqui a pouco só fica mesmo a... Tá sendo um negócio aí. Fica a mesma bagunça. Mas o fio que tá abaixo, o caminhão arranca ele e vem o poste junto.